Olá, terceiro ano, tudo bem com vocês? Espero que sim, meus amores. Estão passando um álcool em gel na mão, fique em casa, logo logo estaremos juntos, certo? Fique usando a máscara também. Hoje nós teremos aula de português, língua portuguesa, isso mesmo. Pega o livro de vocês aí, livro de atividade. Isso, vai lá na página 32, português. Vamos ver letra X com o som de Z e CS. X com o som de Z. Vamos lá? O grafema X pode representar diversos fonemas, ou seja, diversos sons. Nas palavras seguintes, a consoante X é sempre pronunciada com o som de Z. Trouxe aqui um exemplo para vocês. Veja que as palavras estão todas escritas com a letra X. Agora vamos ler para você perceber que tem o som de Z. Exibir, exato, exame, examinar, exercícios, exercitar. Então elas, vocês como leram junto comigo, tem tudo a palavra escrita com a letra X, mas tem o som de Z, certo aí? Agora nós iremos X com o som de CS. O grafema X apresenta uma particularidade fonética, ou seja, pode representar diversos sons, também chamado de fonema. Eu trouxe exemplo aqui também para vocês. A palavra tá com X, mas tem o som de CS. Vamos lá? Anexo, complexo, axila, táxi, boxe, anexo. Duas vezes anexo eu coloquei, então vou colocar outra aí. Pode ser também fixar, certo? Agora pega o caderno de vocês, o livro de vocês, você vai estar marcando X quando você ler essa palavra. Examinar tem o som de, isso mesmo, X. Fixar, fique, então tem o som de CS. Então você vai estar marcando X aí, você vai estar completando as atividades embaixo com as palavras que estão no retângulo. As palavras são crucifixo, tóxico, táxi, tórax, inoxidável, certo? Realize a atividade do livro de vocês. Um beijo, um abraço, até a próxima!